Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo técnico informativo gravado diretamente da JR Automotiva. Eu sou o Tenório Júnior, é com grande prazer que me apresento para vocês. Aliás, para você que está chegando agora e não me conhece, olha só, tenho mais de 30 anos de experiência em oficina mecânica, como gestor e técnico da oficina. Eu mesmo que fundei essa oficina em 1994, sou bacharel em administração de empresas, já atuei como professor de mecânica, me formei como coach, já atuei também como redator técnico do jornal Oficina Brasil. Por 3 anos e meio escrevia matérias técnicas. Show de bola. Aliás, grande abraço pessoal do jornal Oficina Brasil. Então estou me apresentando para você que está chegando agora, que não me conhece ainda. Se não se inscreveu no canal, inscreva-se para ajudar o nosso canal a crescer. E para você que já está no canal, inscreva-se também, porque é a forma que você tem de nos ajudar. Beleza? Eu ajudo fazendo vídeo e você me ajuda se inscrevendo. Fechado? Então olha só, nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre defeitos parecidos de 2 cruzes diferentes. É isso mesmo, temos aqui ó, um cruze cinza e ali tem um cruze branco. Os dois vieram com alguns problemas que são parecidos, mas primeiro eu vou falar desse aqui. Defeitos: barulho na suspensão e vazamento de água. O barulho da suspensão, quando eu andei com o carro, eu tive a nítida sensação de que esse barulho era das bieletas. Para quem é reparador já conhece, já sabe identificar diferenças de barulhos, e de bieleta, para quem tem boa percepção, é fácil de identificar. Então eu tinha certeza, eu jurava que o defeito era a bieleta do lado esquerdo, que estava pior. Tinha barulho dos dois lados, mas lá estava pior. Colocamos no elevador e começamos as verificações. Detalhe: com o carro no elevador, as bieletas elas ficam forçadas e nem sempre é possível detectar a folga. Já sabemos disso, então às vezes tira a bieleta fora, leva lá na morsa e faz a verificação manual. E não encontramos folgas nas bieletas. Eu fiquei inconformado, falei, como assim? Tem que ser na bieleta, não era na bieleta, poxa. Peguei na barra estabilizadora, porque podia ser na barra. Verifiquei e não identifiquei folga na barra, mesmo ela estando solta. Montamos novamente, porque a outra possibilidade era a bieleta mal apertada, e aí ela fica folgada na própria barra. Bom, na hora de soltar, talvez não percebemos que não estava bem apertada. Montamos, apertamos e fui testar o mesmo barulho. Aí falei, tá zoando, né? Colocamos aqui nesta vaga e fui fazer um outro teste. E neste teste eu detectei o problema e eu quero mostrar para vocês. Ok? Mas antes de ir lá mostrar, para aproveitar a posição da câmera, vou falar sobre um segundo defeito desse carro, que era vazamento de água. Então fizemos alguns testes, verificações do carro no elevador e tal, e só achamos um defeito até simples para resolver, que é um vazamento aqui ó, no reservatório. E agora sim, eu vou pedir para que o Vitor, que está operando a câmera, para que ele possa aproximar aqui e mostrar esse vazamento de água. Por favor, Vitor. Então olha só, isso aqui é uma ferramenta, é uma bomba, e já aplicar uma pressão de ar. Eu vou pedir para ele mostrar aqui, ó. Então olha lá, aplicando a pressão, olha o que acontece. Pode chegar mais perto lá, por favor. Olha aí, ó, tá furado esse cano. Tá vendo? Ok, agora volta para mim aqui, deixa eu só concluir sobre essa parte. O que acontece aqui que às vezes pode enganar. A mangueira, ela vai colocada até o final. E aí não vaza de guincho assim, só escorre. E algumas pessoas podem pensar que é a mangueira. Aí vai lá, troca a abraçadeira e não resolve. O que nós fizemos? Afastamos um pouco a mangueira para ter acesso maior, um acesso visual de um maior pedaço do cano. E aí identificamos o vazamento. Então aqui é só trocar o reservatório e fazer a limpeza, porque aqui essa água já está pura, não tem mais aditivo e tal. E depois fazer os testes novamente, ok? Agora vamos lá para o barulho da suspensão. Quero mostrar para vocês onde está o barulho e como eu detectei. Vem ver. Então eu vou pedir para o João Vitor posicionar aqui a câmera, aqui pelo furo da roda. Vocês vão ver lá, isso. A bucha da barra estabilizadora. Aumenta um pouquinho o zoom aí.
Aí, agora posiciona. Isto. Agora vou balançar o carro. E olha só o que acontece, ó. Deu pra ver? Beleza. Bom, então foi assim que nós detectamos o barulho do carro. Folga na bucha da barra estabilizadora. Agora, curioso, né? Dos dois lados tem folga, mas do lado direito é onde está a maior folga. Eu ouvia mais do lado esquerdo. Agora, nesse cruze, nesse não, né? Nos cruzes, tem um detalhe sobre a barra estabilizadora. Essas buchas da barra estabilizadora originais só são vendidas junto com a barra inteira. Isso já vem acontecendo com outros carros, da Volkswagen também, Tiguan. Esses carros já, as buchas são junto com a barra. E aí, se você... Tenório, não tem paralela? Tem paralela, mas se colocar ela não vai durar nada. E aí que entra aquele outro cruze, que já está inclusive desmontado, e eu quero mostrar para vocês o que aconteceu naquele cruze também com a barra estabilizadora. Vamos lá? Só mostra o cruze aqui, ó. Isso. O vídeo vai ficar um pouco longo, pessoal, mas vai valer a pena. Então, olha só, deixa eu só acender uma luz aqui, melhorar um pouco, ó. Então, aqui estão as bieletas, né, que eu falei, para quem é leigo, não sabe o que é bieleta, então isso aqui é uma bieleta. Aqui são as duas, essas aqui são desse cruze branco. E essa é a barra estabilizadora do cruze branco, porque do outro não desmontamos ainda. Preciso passar o orçamento para o cliente, porque essa barra, ela tem um preço relativamente alto, relativamente. Depois eu explico por que é esse relativamente. Agora deixa eu mostrar aqui, Vitor, por favor. Então olha só, essa aqui é a bucha da barra estabilizadora, olha só. Tá vendo? Ela está com folga. Essa daqui está com uma folga maior ainda, ó. Ó, mostra assim de cima, acho que dá pra ver, ó. Dá pra ver, ó. Agora, o que eu quero falar dessa barra? Olha só. Vem bem mais pra cá. Isso. Tá vendo essa parte cinza aqui? Isso aqui, pessoal, é massa plástica. Acredita? Esse carro aqui, ele já veio numa outra vez. Bom, já eu falo disso. O que fizeram aqui? Passaram massa plástica para cobrir um desgaste da barra. Do lado de lá tem também. Mostra aqui, ó. Ó. Tem aqui, em volta dela todinha, ó. Olha aqui. Tá vendo? Essa massa plástica. Tá, agora abre para mim aqui, por favor. Esse carro aqui, ele já esteve na nossa oficina há mais ou menos uns 6 meses. Identificamos que o barulho estava na barra estabilizadora. Só que essa bucha já havia sido trocada. E o cliente mesmo que disse. Foi bom, se foi trocada, foi colocada paralela, porque ela só vem junto com a barra. E aí ele não sabia, né, dessa informação. E eu disse para ele, olha, aqui tem que trocar a barra inteira, porque só, a bucha original só vem com a barra. Ele falou, não, mas agora não dá, só quero trocar só a bucha. E quando fomos trocar a bucha por uma paralela, com toda a consciência do cliente, de que ela não ia durar muito, nós descobrimos essa massa plástica e eu mostrei para o cliente. E mostrando para ele, ele entendeu a necessidade de trocar a barra, mas ele não podia trocar, essa barra tem que fazer encomenda, ele tinha pressa, enfim. E é o resultado, ó, trocou, faz só uns 6 meses, já está estouradaça de novo. E desta vez ele vai trocar a barra, já fizemos a encomenda, vai chegar amanhã, ok? Então, troque a barra estabilizadora. Vai ser, no final vai ser mais barato do que ficar fazendo remendo, passando massa, trocar a bucha paralela. Legal? Agora tem mais uma coisa sobre esse cruze. O cliente pediu para verificar os amortecedores. Como é que verifica amortecedor, Tenório? Tem gente que vai lá e dá aquelas balançadas no carro, né? E se o carro fica balançando, tá ruim. Ok. Se o amortecedor está vazando óleo, tá ruim também. Ok. Agora, e se ele não está balançando tanto? E se ele não tem vazamento, quer dizer que tá bom? Não necessariamente. Eu vou provar para vocês aqui, ó. Olha só. Esse daqui, então, nós tiramos para verificar, tá? E o cliente entendeu isso. Eu expliquei para ele, ele entendeu. Eu estou fazendo uma força maior do que a normal para baixar o amortecedor. Abaixei, ele não sobe. Está subindo devagar. Vou baixar esse aqui agora, ó. Ó, já foi mais fácil, tá vendo?
E aí não subiu nada, e esse está subindo. Agora olha que curioso. Os dois estão com pouca carga de gás. Esse aqui, nada, tá? Agora esse aqui chegou num ponto que ele parou, ó. Tá subindo um pouquinho ainda. Agora eu vou tentar subir mais, ó. Olha só, a dificuldade que eu tenho, chega um ponto que ele trava. E esse daqui, ele já sobe fácil, ó. Olha aqui. Os dois estão ruins, os dois não tem gás. Esse aqui, pessoal, tem hora que ele trava lá embaixo. Ó. Olha lá. Subiu, total, ó. E esse aqui não vai mais que isso. Como eu falei, né? Agora ele até que subiu mais, mas no outro teste ele parou aqui no meio. Então, se não fizer esse teste manualmente, com a peça desmontada, não dá para afirmar que os amortecedores estão bons. Então, ó, não tem vazamento nenhum, não tem folgas, ou seja, no carro não dá para identificar. E a mensagem é o seguinte: para verificar o amortecedor e ter a certeza, tem que desmontar. Ah, mas dá trabalho. Fazer o quê? É assim que funciona. Os traseiros desse mesmo carro nós desmontamos, estavam ótimos, montamos novamente. Não tinha vazamento, estava com a carga de gás boa, não tinha folga axial, não tinha folga radial, tudo certo. Tenho certeza que estão bons, estão já montados no carro. E esses aqui já foram substituídos, colocamos peça original GM, já estão lá no carro. Mostra aqui, por favor. Ó, eles já estão montados aqui, ó. Tá vendo? Agora só está faltando a barra estabilizadora. E aí, agora nós vamos, quando chegar a barra estabilizadora do outro Cruze, eu vou mostrar para vocês a barra novinha, como que ela está, e fecha esse vídeo, beleza? Então, segura aí, é rapidinho. Agora já chegou aqui a barra estabilizadora nova do Cruze, original GM. Eu quero mostrar para vocês a barra nova, quero falar sobre alguns detalhes, coisa rápida, e vou finalizar falando dos coxins do motor desse Cruze, ou desses Cruzes. Vem ver. Então, essa daqui é aquela barra que eu mostrei, né, que está com a folga muito grande, com a barra toda cheia de massa plástica, do Cruze branco. Essa aqui é do Cruze cinza, esse que deu mais trabalho para conseguirmos diagnosticar essa folga. Então deixa eu tirar essa barra daqui, peraí. E aí deixa eu mostrar agora, essa aqui, ó, é a barra original GM, olha aí, ó. Peça original, coisa linda. E olha só, essa bucha aqui, ela é bem firme aqui, ó, ela gira. Se eu fizer com muita força, ela vai girar, porque ela precisa, né? A barra trabalha girando dentro dela. Mas o que eu quero mostrar, ó, é que não é fácil, tá vendo, ó? Ela é bem firme. Então, ok. Agora eu quero mostrar sobre os coxins. Mas antes, deixa eu só fazer uma pergunta. Ficou clara essa questão da barra estabilizadora, que para trocar tem que trocar as buchas? Ok, quer dizer, que para trocar as buchas tem que trocar a barra completa? Ok, daqui a pouquinho eu só vou complementar isso daí. Deixa eu mostrar aqui os coxins. Olha só a curiosidade, os dois Cruzes estavam com os coxins ruins. E olha aqui onde estava quebrado, ó. Dá pra ver aí, ó? Acho que assim ficou melhor, né? Olha aí, ó. Esse quebrado, o outro. Quebrado também, ó. Então esses já foram trocados, os novos já estão instalados lá. Mas tem esse daqui que é do câmbio, que também está quebrado bem aqui, ó. Tá dando pra ver aí, Vitor? Sim. Olha lá, ó. Então nós já aproveitamos e já vamos trocar também, ó. Está aqui o coxim novo, belezinha. Agora, o que eu quero falar é o seguinte. Muitas vezes não vale a pena ficar economizando dinheiro. Essa barra aqui custa quase R$2.000. Só que é uma peça durável. O carro é 2012, estamos em 2022 e só agora que está trocando. Então pode parecer insensibilidade da minha parte, mas não é, é realidade. Se o carro exige esse tipo de manutenção, faça dessa forma. Agora, querer trocar a bucha, colocar paralela, vai ter problema. Se for a oficina que decidiu por fazer isso, ela vai ter que assumir a garantia da bucha que está colocando, que está vendendo para o cliente, aquela bucha paralela. Se ela der defeito antes do prazo da garantia, tem que trocar de novo em garantia, porque todas as peças
precisam ter no mínimo 90 dias de garantia. Então não dá para ter aquela história, não, mas eu te avisei que era paralela e que não tem garantia. Tem garantia sim. Então, se a oficina instalar a peça e ela comprar, ela precisa dar essa garantia da mão de obra e da peça. Mas se o cliente decidiu comprar a bucha e a oficina instala, deu problema na bucha de novo, aí essa responsabilidade de garantia da peça não é da oficina, é do cliente. Então ele tem que pagar uma nova mão de obra. Ah, mas a mão de obra não tem garantia? Tem. A mão de obra tem garantia de 90 dias. Desde que tenha acontecido algum problema na mão de obra, de erro de instalação. Nesse caso não terá sido erro de instalação. A mão de obra foi bem feita. A bucha que não resistiu. E aí a culpa não é da oficina, porque não foi a oficina que comprou a peça. Ficou claro esse conceito? Se ficou, deixa seu joinha aí. Se tiver comentários, deixe seus comentários. Diga o que você pensa a esse respeito. E aqui na oficina a gente procura fazer bem feito da primeira vez para não retornar. E o que é bem feito? É colocar a peça original. Qual é a possibilidade dessa peça original apresentar um defeito prematuro? É remota, muito remota. E se apresentar, aí eu não tenho o que fazer, eu não tenho culpa, porque eu escolhi a melhor peça. Legal? É isso que eu queria deixar aqui. Gostou? Deixa seu like, inscreva-se no canal para ajudar o nosso canal a crescer. Um grande abraço.